Sabe qual é o nome do grupo? Eu estou aqui no carrasco do amigo, serve o track. Do Meet. Agora vamos lá, vamos lá, vamos lá. Isso, vai cair. Da minha janta, nem a trocar pininho agora. O resto tá sujo, tá aqui. Ah, tira não tá pedindo, tira se tá pistola, boy. Tira se tá pistola. Fazer isso, família. Tá maquiado, não, não, não. Vamos ficar mais fácil do carro, não dá vontade de lavar. Tem uma nova cena comprada aqui pra ver. Isso aqui é uma pequena motor também que é.